cuidado, muito cuidado, até o dia 20 de novembro. Escuta que eu vou repetir, cuidado, muito cuidado, até o dia 20 de novembro, manda te dizer o Senhor. Deus está avisando, eu estou falando, eu estou sentindo uma unção muito forte. O meu coração está apertado. Ouça atentamente as minhas palavras. Muito cuidado até o dia 20 de novembro. Deus está falando, eu estou avisando. O profeta está todo arrepiado. Hoje é domingo, dia 12 de novembro. E de hoje aos próximos 8 dias, a próxima uma semana, essa próxima semana será uma semana que você precisa ter muita cautela. Eu vou te revelar algo muito forte da parte de Deus. Você precisa ter maturidade para absorver, ouvir e aplicar isso que Deus vai te entregar. Já coloca teu nome no campo de comentário para o profeta orar pela tua vida. Aproveita, fortalece o conteúdo do profeta com uma estrela, com mimo, com coração. Aquilo que você ofertar na minha vida, o Senhor retribuirá 1000 vezes mais na tua, e o nome do Senhor será glorificado. O inimigo não brinca. O cão não brinca. O inimigo não brinca de ser inimigo e Deus não brinca de ser Deus. Eu e você não podemos ficar em cima do muro. O Senhor manda eu te dizer, cuidado, muito cuidado, porque o inimigo está tentando de tudo, mas de tudo. Você não tem noção da fúria do inimigo para tentar te derrubar. Sabe por quê? Porque Deus vai honrar a tua vida. Deus vai honrar a tua fé. Tem um tempo de exaltação muito grande chegando para a tua casa. Tem algo extraordinário da parte de Deus que vai ser manifestado no teu coração. O Senhor está dizendo que o ano de 2023 não vai acabar do jeito que está. As coisas não vão ficar do jeito que estão. O Senhor vai trazer um grande tempo de mudança. Um grande tempo de restauração. Mas você precisa abrir o olho. Abra o olho com algumas pessoas que se aproximaram de você com segundas intenções. É até difícil de eu falar isso, mas abra o olho. Abra o olho muito bem com algumas pessoas que se aproximaram de você. Estão sempre chegando perto de você. Às vezes estão sorrindo por fora, mas procurando um único motivo para tentar puxar o teu tapete. E Deus está dizendo que Ele vai abrir os teus olhos. Ele vai mostrar para você quem é quem e quem não é. E você vai começar a filtrar. Você vai começar a desvincular do teu caminho pessoas que não são verdadeiras com você, pessoas que não querem o teu bem. E o nome do Senhor será glorificado na tua vida, na tua casa, na tua história e no meio dos teus. E um novo tempo da parte de Deus, ô glória, se aproxima. Mas de hoje até o dia 20, abra o olho, porque Deus vai filtrar do teu caminho muita gente.